Agora, bora, stand up. Isso, cala o termo. Olha, já estão, um pouquinho mais alto. Ouve aqui. Olha, isso é que para cantar uma canção. Samanta. Olha, até os metistas. Os metistas vão te atacar. Vem aqui, estás a pedir ao Coirão do Barreiro para cantar. Ao Coirão do Barreiro. Já disse ao Coirão do Barreiro. Ela vai, muito bem. Isto tem que aquecer. Até lá, a senhora descansa que igual vai aquecer com o banco. Comigo não. Vai aquecer o motor. Um bocadinho mais alto. Até a areia foi casar. Até a areia foi casar. Até a areia. Pupinha. O padre da minha aldeia no sermão do mês passado chorou pela saúde dos filhos que nunca tinha. Passarinhos.